Aqui, tá vendo? Mona, aqui eu vou filmar você. Eu quero que você soletre em alta voz aqui. Vamos ver se você sabe soletrar. Vai. Como assim? Soletra, letra por letra. Rápido. B, I, D, K. Ai, que burra. Dá zero pra ela. Soletra de novo. A, K, B, I, D, K, H. Mas você limpou rápido, pelo menos? O que já aqui que tá escrito aí? Só letra aí, cara. Nonô, você sabe pra que serve isso? Sim. Pra quê? Pra segurar assim, pra as calças não caírem. Ai, seu pô. Nossa, que lindo, amei. Quer ver? Filhos, pra que serve isso aqui? Para aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato.